Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui é o Miguel, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje a gente vai jogar Subway Surfers, que é um joguinho muito legal. Eu vou jogar no coin, ou seja, eu não posso pegar moedas. E simbora pro vídeo. Bom rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, por favor, deixem um like, se inscrevem no canal e ative o sininho de notificações para você conseguir me acompanhar. Então, esse é um novo conteúdo. Se vocês gostarem, eu continuo com isso. E falou!